pra pensar. E aí hoje tá aqui, amanhã pode não tá. Quantos corações pararam de bater, mas Deus te deu a chance de viver. Quem tinha tudo pela frente e ficou pra trás, então viva o presente. Faz tempo que não vê. Pergunte de sua vida, fale um pouco de você. Sorria com seus filhos, dê um abraço nos seus pais. E lembre que amanhã pode ser tarde demais. Fale um pouco de...